Hoje vamos falar sobre como a gente faz para captar os nossos vídeos. No primeiro vídeo, a gente mostrou para vocês como a gente planeja nossos vídeos, como a gente faz as nossas viagens. E agora a gente está aqui em... Fernando de Noronha, só isso, gente. Nada mais nada menos, Fernando de Noronha, para mostrar para vocês como a gente faz a captação dos vídeos. Vamos lá? Bora, partiu. Pode me dar essa câmera. Depois que a gente faz todo aquele planejamento que vocês viram no primeiro vídeo, agora a gente já tem uma boa noção do como vai ser esse vídeo, dessa viagem, qual que é o roteiro, como que a gente vai transformar isso em cenas. A maneira como você vai fazer essa captação vai depender muito do estilo do vídeo que você quer fazer. Nós temos uma mistura de vlog com vídeo inspiracional. Então vão ter tantos momentos que a gente faz falas e explica o que está acontecendo, quanto a gente vai filmar cenas bonitas, inspiradoras, que vão mostrar um pouquinho da essência do local. Para captar essas imagens, a gente tem uma espécie de guia mental que a gente vai explicar para vocês. São 4 perguntinhas que a gente faz para poder nos ajudar a como captar essas imagens, o que que a gente vai filmar realmente quando a gente estiver aqui. Mas antes da gente falar das 4 perguntinhas que vão guiar as captações, vamos falar um pouquinho da configuração do equipamento, que é uma coisa muito requisitada por vocês nos comentários. A gente usa 4 configurações que já estão pré-selecionadas na nossa câmera. A maioria das câmeras tem essa forma de você pré-selecionar e deixar já pré-gravado essas configurações. Vai agilizar muito na hora de gravar, para você não ter que ficar pensando em detalhes de configuração enquanto você está vendo uma cena bonita ou vendo um pássaro voando, coisas que você quer fazer e que você precisa ter muita agilidade. Então, como que a gente organiza essas configurações dentro da câmera? Eu separo em 4 modos que vão ajudar a gente a ter agilidade durante a captação. O primeiro modo de configuração é o modo 4K, onde a gente grava a maioria das cenas, as cenas mais bonitas, as paisagens, os detalhes, para que a gente tenha essa qualidade no vídeo. E a gente grava em 24 fps, para que a gente tenha uma visão mais natural das coisas. O segundo modo pré-definido é o modo slow motion, para a gente gravar cenas de movimento, a Paula andando, um pássaro voando, tudo que a gente achar que vai ficar bonito na hora que a gente estiver editando isso e passando para slow motion, isso vai ficar ressaltado, vai ficar de um jeito legal. E no modo slow motion a gente grava a maioria das cenas em 60 fps, que já é suficiente para ter um slow motion, não é um super slow motion, mas já fica legal. E a gente aumenta um pouquinho o shutter para 1/125 para a gente poder ter um pouquinho mais de nitidez na hora que a gente passar para slow motion. O terceiro modo é o modo quando a gente grava nossas falas. Aí eu baixo um pouquinho a qualidade para 1080, que não precisa de ter muita qualidade nessa hora. Isso ajuda a salvar também um pouquinho de espaço, tanto no cartão quanto no HD. E a gente grava isso também em 24 fps, que é o modo mais natural que a gente enxerga. E por último é o modo fotografia, que a gente já deixa no modo congelar, que é com a velocidade bem rápida para poder gravar os pulos, mas também a gente já usa essa mesma velocidade para gravar todas as fotos. Então deixar isso tudo pré-configurado na câmera já ajuda bastante a gente ter agilidade e a gente focar a nossa cabeça em achar cenas mais legais. Então vamos às 4 perguntinhas que a gente usa para poder guiar essa captação. A primeira pergunta é: onde estamos? A primeira coisa que a gente tem que fazer quando a gente chega é mostrar esse local, e principalmente de uma maneira bem ampla, bem aberta, para todo mundo entender onde você está nesse vídeo. Então agora aqui a gente está na Praia do Cachorro, em Fernando de Noronha. Então a gente tem que fazer cenas aqui que situam a gente nesse local. Procure fazer variações que mostrem esse local de jeitos diferentes e ângulos diferentes. A segunda perguntinha é: o que está chamando a nossa atenção? O que está tocando a gente quando a gente chega nesse local? A gente tem uma visão ampla das coisas, igual a gente fez nas primeiras cenas, mas agora a gente vai começar a mostrar os detalhes, que é o que realmente faz a gente ter uma percepção do que é esse local. A gente já faz isso quando a gente chega no local com nossos olhos, sem perceber. A gente vai andando e começa a reparar os detalhes. É um detalhe na pedra, é um detalhe no chão, é um detalhe na areia, é um detalhe de como a água bate nas pedras. É todos esses pequenos detalhes que a gente já percebe com o olho, mas que para a câmera a gente precisa ter um momento para gravar isso, porque a câmera não vai perceber esses detalhes só mostrando ângulos abertos. Uma dica muito importante, galera: não chega no local já tacando a câmera para todo lado, para todos os detalhes. Você não vai conseguir fazer imagens tão legais se você não concentrar e não se deixar sensibilizar pelo que você está vendo. Você primeiro filma com os olhos, depois você liga a câmera. É nessa hora que você vai conseguir as imagens mais legais, que você vai mostrar um pouco da sua visão, e isso vai ser fundamental para que você tenha um bom vídeo. A terceira perguntinha é: o que está acontecendo? A gente está chegando no local, a gente está indo fazer um passeio, ou então a gente chega aqui e tem um barco alimentando pássaros. O que que a gente está vendo que está acontecendo, que a gente pode mostrar essas coisas dentro das captações de imagem? E essa é uma ótima hora para colocar você dentro dessa cena, coloquem você estiver junto, para vocês colocarem o que vocês estão fazendo. Vocês vão atravessar a praia, vocês vão fazer um passeio, qualquer coisa que estiver realmente acontecendo nessa cena, é a hora da gente mostrar isso. A gente vai usar vários tipos de planos diferentes para poder mostrar uma mesma coisa acontecendo. E é super legal aqui vocês estudarem um pouquinho dos planos de cinema, porque eles vão ajudar muito a vocês enxergar essas variáveis de cenas que vocês podem captar. O cinema tem alguns planos que são clássicos e que são muito úteis para a gente poder ter eles em mente na hora de captar. Vai desde um plano geral a um plano médio, até a gente fazer um plano americano, um plano mais em detalhe ou um primeiro plano. Então todas essas visões a gente pode usar numa mesma cena de movimento. E a última pergunta que guia a nossa captação
é a hora que a gente fala para os vídeos, que tem muito a ver com o estilo de vlog. Então nessa hora a gente pensa o que a gente está sentindo, o que a gente vai fazer, o que a gente acabou de fazer, o que a gente achou do que a gente acabou de fazer. Todas essas falas entram de uma maneira fluida no vídeo. É muito legal quando você estiver captando, porque às vezes uma fala está muito distante da outra, é legal você memorizar a última fala que você teve para o vídeo, para na hora que você for fazer uma próxima fala, ter uma fluidez melhor no seu vídeo. Todas essas perguntinhas ajudam muito a gente a captar cada uma das cenas e no final você vai ter uma variável muito grande de imagens, o que vai ajudar muito na hora de você editar, para depois você unir isso tudo de uma forma criativa, linkando com a música, mas isso aí é o tema do próximo vídeo, que a gente vai falar como a gente edita nossos vídeos. Espero que tenham gostado, que ajude vocês a captar os vídeos de vocês. E se vocês fizerem vídeos legais, mostrem pra gente também, que a gente vai conversar sobre eles lá no Instagram, aqui no YouTube. Espero que vocês tenham gostado, a gente se vê por aí. A gente se vê por aí. Beijo!